certeza, se você caiu nesse vídeo é porque você já teve esse problema ou conhece alguém que tem. Fala família, Luiz Zucco na área, e no vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho do porquê que os cães atacam os seus donos. Já ouviu falar sobre isso? Já ouviu falar algum caso aí na sua cidade de um cachorro que pegou o seu donozinho e deu uma mordida séria no braço, na cara, ou até mesmo já chegou num caso mais pesados ainda? É, pessoal, esse caso não é simples, não é um ponto muito legal de se falar, mas também é um ponto muito importante que vocês saibam os porquês das coisas, não é mesmo? Mas antes de tudo, não deixe de se inscrever aqui no canal, acionar o sininho de notificações e também deixar a sua avaliação, tanto like quanto nos comentários, porque tudo isso é muito importante para mim e para o crescimento aqui do canal como um todo, tá certo? E claro, me acompanha pelas redes sociais, todas elas, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, que mais que vai também? Nem sei, tem muita coisa, mas é só tacar lá. Ah, esqueci de um ponto importante, esqueci, ó. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Pode ajudar muita gente na sua casa, na sua família, no seu grupo de amigos, no seu bairro. Então, não perde tempo. E vamos lá então falar um pouquinho da por que que os cães atacam os seus donos. Antes da gente efetivamente começar, pessoal, é muito importante que a gente tenha duas coisinhas na cabeça. Tem uma diferença muito grande entre o que é reatividade e o que é agressividade. Só passando um pouquinho para vocês o que é, porque eu vou fazer um vídeo exclusivo sobre a diferença entre a agressividade e a reatividade. A agressividade, pessoal, é alguma coisa que a gente nasce com ela. Nós somos pessoas agressivas porque a gente nasceu com aquele sentimento, com aquele nosso humor um pouco mais pesado, tá? Já a questão da reatividade pode ser algo adquirido ao longo da sua vida. E a diferença real entre as duas é que, assim, alguém que é agressivo, ele não fica medindo o que ele vai fazer ou não. Ele vai lá e agride, ele vai pra cima. Uma pessoa que é reativa, algum indivíduo que é reativo, ele vai esperar algum gatilho ser acionado para daí sim reagir àquilo e depois o desfecho acontece. Pode ser tanto uma reatividade positiva como uma reatividade negativa, né? Algo positivo, quando você chega na sua casa, você mexe na maçaneta, aciona um gatilho, a reatividade daquilo vai ser algo legal. Mas pode ser também uma reatividade negativa, onde alguma coisa aciona um gatilho ruim para o seu animalzinho, ele se estressa e ataca. Só que vamos lá, vamos falar um pouquinho então do porquê que os cães atacam realmente os seus próprios donos, às vezes em ataques que a gente nem esperava, que nunca tinha feito nada relacionado a isso e do nada ele vai lá e te ataca, tá? Isso, pessoal, pode estar relacionado a alguns pontos. O primeiro deles é em relação ao estresse. O estresse, pessoal, é uma das principais portas para possíveis ataques de cães nos seus próprios donos. Como, por exemplo, pessoal, pensa o seguinte: o seu cachorrinho, ele não está interessado em determinado local e você força, faz ele chegar até aquele local, você estressa imensamente aquele indivíduo e ele vai reagir de alguma forma. Muitas das vezes pode ser um ataque, uma mordida, não é mesmo? Às vezes a gente pode analisar isso ao longo do tempo, mas às vezes pode ser um pouco mais rápido do que a gente possa efetivamente analisar. Então, muito cuidado em momentos que você pode estar estressando o seu cachorrinho. Vamos lá, colocar um ponto? Veterinários, banho, às vezes cortar uma unha, às vezes um treino que não está sendo feito, conduzido da melhor forma possível. Tudo isso aí você vai estressando e pá! Ataque. Não é mesmo? Então muito cuidado. E pode ter certeza, pessoal, que eu vou produzir um vídeo só de como não ser atacado pelo seu animalzinho. Então, isso aí está muito relacionado também a como quebrar todo o estímulo que estressa o seu pet. Um outro ponto também é muito importante que a gente tem que analisar é o medo. É isso, pessoal. A insegurança, o medo, pode sim resultar numa mordida. Um cachorrinho que está sendo submetido a uma situação que deixa ele apavorado, muito provavelmente a principal resposta dele vai ser uma mordida. Como, por exemplo, pessoal, imagina você acua o seu cachorrinho em algum cômodo da sua casa. Pensa assim, vamos filosofar aqui, uma criança entrando num cômodo de uma casa onde lá habita um cachorrinho que não gosta do contato de crianças, porque a criança aperta, a criança puxa, a criança morde, a criança grita, deixa o nosso animalzinho com medo e a criança vai lá e efetivamente pega aquele cachorrinho. Qual que vai ser a resposta, pessoal? Se o seu cachorro tiver um pouquinho de traço de reatividade negativa, ele vai pra cima. Se ele for um cachorro inseguro até demais, ele vai fazer xixi, vai fazer cocô, vai chorar, ele vai usar a mordida como último recurso, mas também pode ser o primeiro recurso desse animalzinho.
E aí a sua criança, se ela é sua, se é de um convidado, se é de uma visita, se é alguém da sua família, vai ser atacado. E isso é um problemaço, pessoal. Então, evitem situações de medo. Não deixe com que o seu animalzinho entre numa situação de medo e permaneça nela. Seja um moderador. Percebeu que o seu cachorrinho está sofrendo por causa de algum tipo de medo? Para tudo, muda o ambiente, muda o foco e recomece. E o terceiro ponto que pode fazer com que o seu animalzinho te ataque é a questão da possessividade. Isso a gente vê muito no dia a dia e até que é fácil de se analisar se o animalzinho está sendo possessivo com algo ou alguém ou algum lugar, tá? Existem esses três tipos de possessividade: ou com alguém, ou com algo, algum objeto, ou um local tão desejado na sua casa. Relacionado a uma pessoa, quando o cachorro adquire aquela posição de posse de alguém e você se aproxima daquele alguém e aquele cachorro te ataca por causa daquilo. Ou se for um objeto, onde o animalzinho pega o objetinho para ele, usa o quinto dedo. Lembra que eu já falei um vídeo sobre isso, de utilizar o quinto dedo para relaxar, mas também o quinto dedo pode ser um sinal de possessividade, onde ele agarra o objeto que ele quer e você tenta tirar aquilo dele e você toma uma mordida também, você é atacado. E também, pessoal, de um local específico na sua casa. Por exemplo, um banheiro, por exemplo, debaixo de uma mesa, por exemplo, debaixo da sua cama, onde quando ele assume aquela posição de posse ali daquele local, daquela caverninha, da toca perfeita para o seu pet, ele também vai te atacar. Então, também é muito importante fazer o quê? Quebrar esses locais, quebrar essa possessividade, quebrar esses objetos que vão fazer com que o seu animalzinho fique super possessivo. Então, essa questão da possessividade também pode gerar um ataque e também é muito simples de ser quebrada. Ok, pessoal, então falamos dos três pontos que podem fazer com que o seu cachorrinho te ataque. Também é muito importante a gente pensar em como fazer para analisar e prevenir um possível ataque. Aprenda a observar comportamentos, aprenda a observar posturas corporais, linguagem corporal, aprenda a analisar o ambiente onde você está junto com o seu pet. Tudo isso aí podem ser ótimas armas para você e para quem for se prevenir de um ataque sério. Como, por exemplo, o que acontece por aí recentemente, nesse mês que nós estamos agora, em junho, já aconteceram dois ataques muito graves. Um de uma pessoa que foi atacada na cara por um cachorro e outra que foi atacada pelo braço. A pessoa da cara, se eu não me engano, foram 100 pontos, não é? 100 pontinhos na cara, né? Imagina, tomar 100 pontos por causa de uma mordida. Não deve ter sido só uma, né? Deve ter sido alguns ataques na mesma momento ali. Então, uma coisa que eu sempre bato na tecla, pessoal, é aprenda a ler o seu animal. Isso vai facilitar demais. Ah, Luiz, mas já tentei, tem vídeo aqui no canal, já assisti, não consegui, blá, blá, blá. Então, se você não está conseguindo, pessoal, a melhor coisa que você pode fazer é contrate um profissional para te ajudar. Ele vai te ajudar, procure os melhores possíveis, né? Tem os treinadores da minha equipe, tem eu, tem meus cursos, minhas palestras, meus e-books, todos os materiais que eu vendo e comercializo para vocês e que vocês podem aprender. Só que se você não conseguir aprender, faça com algum profissional bom para você. E alguns casos que eu já presenciei, pessoal, que resultam exatamente nesse tipo de ataque, onde o cachorro está com medo, ou está com algum tipo de posse, ou está estressado, são muito relacionados ao quê? Tem muita criança no meio, muita gritaria, energia alta, cães que não são educados, cães que não são dessensibilizados. Aí acaba que acontece exatamente isso. A principal arma de um cachorrinho vai ser a mordida. Ele vai dar vários sinais, ele vai latir, ele vai rosnar, ele vai se arrepiar, ele vai se encurvar, ele vai se fechar em algum lugar, vai se afastar. E às vezes a gente não consegue respeitar exatamente isso. E bang de novo, outro ataque para você. Então, pessoal, primeiro, sempre pense em treinar, educar muito bem o seu pet. Depois, aprenda a ler muito bem o seu animalzinho também. E aí, pessoal, vai para a parte de sensibilização, vai conseguir fazer com que tudo fique muito bem, tudo muito bem equilibrado, harmônico na sua casa. Fechou? Acho que não tem muito segredo, né, pessoal? Fiquem tranquilos que eu vou fazer mais vídeos sobre esse tema e aí vocês vão poder também complementar muito mais esse conhecimento. Certo? Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de compartilhar esse vídeo, não deixe de se inscrever aqui no canal também, acionar as notificações, comentar, deixar o seu like, é muito importante. E, claro, me acompanhar em todas as redes sociais que tem conteúdo complementar em todas elas. A graça é exatamente essa. Cada plataforma de rede social que eu tenho complementa um pouquinho mais a outra e por aí vai. Vocês têm conteúdo de qualidade em todas elas, graças a Deus. Certo? Vejo vocês no próximo vídeo aqui do canal. E é isso aí. Tchau, tchau.